E aí galera, tudo bem com vocês? Mais ou menos, mais ou menos. Comigo tá tudo ótimo e hoje a gente vai fazer um vídeo, quer dizer, vamos ver se até o fim desse vídeo vai continuar tudo bem. Porque nós vamos fazer aqui, nós vamos pegar os comentários idiotas de vocês e vamos interagir. É um respondendo comentários aí que eu não faço há um tempo e a gente sabe que tem certas coisas aqui no canal que se mantém, que é memes e confissões de bêbado e comentário idiota e a gente vai pra frente. E a gente tem que passar por isso de tempos em tempos. Eu sei que é difícil. Eu sei que não é uma coisa muito simples de fazer, então por causa disso, por causa do sofrimento que eu vou ter que ter agora, por favor, não esqueça de se inscrever, clicar no gostei, todas essas coisas aí. Vamos começar! Vamos lá! Primeiro comentário. JCGamer42. Porra, David Jones, cadê o vídeo com o mito Luan Gameplays? E aí, galera! Cheguei, galera! Qual é? Vamos lá. O Zozo, o nome do malandro, tem a foto ali num caveirão, falou: decidi que vou ajudar as pessoas, vou pedir esmola pra arrecadar dinheiro, pra dar esmola pra quem estiver pedindo esmola. Vagabundo, não tem coragem de trabalhar. Qual é esse trabalho? Entendeu? É um negócio que você faz e as pessoas te dão dinheiro por um serviço que você fez. Entendeu? Ah, agora eu entendi! Pois é. Brian Pinto. Beleza. É o nome do malandro. Dava, você é meu youtuber favorito. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Isso mexe aqui dentro em mim quando alguém fala essas coisas pra mim, tá? Muito obrigado você a dizer que eu sou seu youtuber favorito. Muito bom, chup-chup, gostei. Android Games, ele pergunta pertinente. David Jones, qual a história do Pimba? Eu tenho que contar essa história. Pimba é uma gíria muito velha, ok? Tanto que a gente já pegou o Silvio Santos usando. Pimba! É uma gíria muito velha, que é nada mais do que uma onomatopeia. E a gente adapta pra usar no que você quiser. Só que eu comecei a usar o Pimba, não fui eu que tirei isso da minha cabeça. Foi porque... vocês lembram do Bruno Gameplay? Falecido Bruno Gameplay? Pois é. Se bem que ele tá soltando os vídeos aí, né? Não sei como, do além. Mas o Bruno Gameplay falava Pimba o tempo todo. E aí eu adotei, eu comecei a falar também. E aí o resto é história. Foi mais ou menos isso, essa foi a história. Empolgante. Gu Martins, ele comenta. Dava, o pai do filho do seu avô, que é filho da sua tataravó, que é irmão do filho do seu pai. Pai do... hã? Filho do pai do seu pai é o que é seu. Tá ficando confuso. Ah, bicho, não sei. Cadê seus estudos? Vamos lá. Pedro JC09. Dave, pra ver os GIFs no WhatsApp, você abre a aba de emoji e na parte inferior vai estar escrito GIF. Você clica lá e procura Pimba. É o seguinte, porque me falaram que se você procurar Pimba na parada do WhatsApp, você acha, né, o Pimba. Só que no meu WhatsApp, cara, não tem. Eu acho que o meu não tá atualizado pra essa porcaria. Porque eu boto aqui no ó, tô olhando aqui com vocês, ó, automático, tá? É automático não, é simultâneo. Então aqui, ó, pra abrir aqui, cadê? Pra mim não tem GIF aqui. Nunca nem vi. Eu não sei se é a versão, porque o iPhone, eu tô na versão, eu não atualizo o iPhone. Não, eu só atualizo o iPhone quando ele fala assim, não vou mais funcionar. Aí eu atualizo. Então o meu não atualizado, então deve ser uma atualização mais recente, tem isso. Mas eu gostaria de ver os GIFs, acho que ia ser irado. Obrigado aí pela informação. Vamos lá, próximo! Rafael Franco. Um navio estava a voar, bateu e furou as rodas. Quantas melancias sobraram? Nenhuma, porque elefantes não comem tomates. Eu acho que eu escutei isso aí, eu tinha 7 anos de idade, maluco. Puta que pariu. Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Ó, The Protector. Ele comenta o seguinte. Acho que o Dave foi trollado com o treco da aba GIF do WhatsApp. Pelo que eu saiba, isso não existe. Fui tapeado! Pois é, cara. Eu tô procurando até hoje. Tamo numa correria aí. Mas talvez alguns celulares tenham, outros não tenham, sei lá. Porque várias pessoas me mandaram foto disso e tal. Então eu não acho que é trollada, não. Mas também não sei. Pode ser que seja. Eu sei lá. Não caia nessa ladainha. Night Killers. Depois que começou a andar com o Leostrondo, tá até virando bodybuilder. Agora o bicho tá violento. Tá grosso. Começar. Não. Não. Não sou bodybuilder. Você não tem noção do trabalho que dá pra ser bodybuilder, bicho? E o quanto você tem que comer pra ser bodybuilder? O quanto de whey? Eu odeio whey, mané. Não, não. Eu conheci o Leostrondo, gostei muito dele. Foi muito legal o dia que a gente gravou junto. Mas não, não vou ser bodybuilder. De jeito nenhum. Tá louco. Seu frango merda! Vinícius, saudades de quando dava, ocupava a cadeira toda. Racha, racha, não pera, não me bane. Ai, morri. Bom, olha, se eu visse esse seu comentário, você ia ser banido. Quando você era gordo, você era mais legal. Foda-se! Quero que se foda. Porra. Porra. Já cansei de falar sobre isso. Não vou comentar mais sobre esse assunto, tá? Então chega. Sarada GB. Sarada é a filha do Sasuke com a Sakura. Ou não, né? Pode ser que ela seja filha de outra pessoa aí, né? O Sasuke foi... Bom. David Jones me responda. Se o pato perde a pata, ele fica manco ou ele fica solteiro? Ih, rapaz.
pesado, hein? Aqui pode mandar lá pro Marcos Castro, que eu acho que ele vai gostar. Mário Cleiderson. Dava, seus vídeos melhoraram significativamente. Parei de ver e vim ver nessa semana. Estão incríveis. Parabéns, muito sucesso. Oh, obrigado. Assim, eu não acho que meus vídeos pioraram em momento nenhum, mas tudo bem, né? Isso aí é opinião de cada um. Opinião é que nem braço. Tem gente que não tem. Porra. Aí foi pesado essa. Foi pesado, né, produção? Sim. Vai cortar? Não, corta. Não, deixa, né? Acho que pode deixar. Porque tem um amigo meu que sempre fala isso. Eu acho engraçado. Eu gostei. Elta Plays, pimbobilada. Então eu vou deixar o Games Edu responder essa pergunta pra vocês, tá? Então, Games Edu, pimba ou bilada? Bilada, surge tolerando a mole. Lucas BF, antes tinha muito Dava no vídeo, agora tem muito vídeo no Dava. Engraçadão você, hein? Isso é outra piada, porque eu era gordo e agora... É isso? É. Essa é a sua piada? Tem que ser melhor, eu acho, né? Tipo, podia ser melhor isso aí, né? Porque... Tipo, piada de gordo é a mais fácil do mundo de se fazer. Vocês estão falhando miseravelmente nelas. Então, acho que tem que ter um esforço mais, né? Uma coisa pra melhorar. Entendeu, velho? João Zanardi, Dava, quantos metros de idade você se chama? Tudo errado essas perguntas. Bom, então eu vou responder tudo que tá nesse comentário aqui, só que ele falou, eu vou responder a minha idade, a minha altura e meu nome, ok? Minha idade, 29 anos. Faço aniversário dia 29 de janeiro, ou seja, eu vou chegar aos 30 anos dia 29 de janeiro, aí daqui a pouco. Minha altura, eu tenho 1,81 m. Meu nome é Gustavo, como eu já falei diversas vezes. Vitor Eduardo, fico muito feliz com o sucesso do Dava. Muito obrigado, meu amiguinho. Muito obrigado. Não, assim, sem zoeira, né? Muito obrigado mesmo. Todo mundo que deseja meu sucesso, que torce por mim e tal, vocês são demais, vocês são maravilhosos. Eu agradeço muito a todos vocês. Eu queria falar uma coisa também, que semana passada, sei lá, uns dias, eu fiz live praticamente todo dia no Twitch. Então siga no Twitch, o link tá aqui na descrição lá, tô fazendo live direto lá. Eu zerei Soft Park no Twitch, jogando com a galera, e foi maravilhoso. Então conto com vocês lá, tá bom? Então, gente... Esse foi mais um vídeo, conseguimos passar os comentários, chegamos aí, né, foi tranquilo, teve umas piadas ruins aqui, mas a gente superou, a gente conseguiu. Eu queria agradecer a todos vocês pelo apoio que vocês têm dado pro canal, o canal tem crescido muito nos últimos tempos, eu só tenho que agradecer a vocês, com esse YouTube todo louco, zoando todo mundo, a gente consegue aqui manter uma parada muito legal aqui no canal Dave Jones. Muito obrigado a todos que assistiram, deixe seu gostei, clique em inscrever, todas essas coisas. Muitas coisas estão pra mudar na minha vida e vocês estando do meu lado sempre ajuda muito, né? Vocês vão ver todas as mudanças de camarote, tá? Então é isso, gente. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Até a próxima. Tchau.